Chegamos aqui na Ilha do Japonês agora. Olha só a cor desse mar. A gente veio pelo estacionamento. É o mesmo caminho que vai pro Peró. Aí paramos no estacionamento. Custa 15 reais o dia inteiro por carro. E se você quiser, tem como pegar um barquinho ali. Ó, só atravessar aqui. Custa 5 reais por pessoa o trecho, mas a gente também já veio aqui outras vezes e a gente veio atravessando pela água mesmo. A água bate mais ou menos na cintura, é super tranquilo. Em frente ao hotel que a gente está hospedado também, tem os barquinhos que trazem para cá. Custa 15 reais por pessoa ida e volta. Se você tiver hospedado ali perto do bairro da Passagem, vale mais a pena pegar o barco ali do que dar uma volta grande para vir de carro. É melhor pegar o barco de lá, porque senão a volta é muito, muito grande. A gente já veio aqui várias vezes, né? E nas últimas vezes, já tem tempo isso, a Ilha Japonês estava bem cheia, estava lotada de gente. E tinha gente com churrasqueira, fazendo churrasco aqui. Tinha gente com aqueles colchões infláveis, com cooler imenso, com som alto. E aí a prefeitura organizou e proibiu certas coisas aqui. Proibiu trazer churrasqueira, proibiu cooler muito grande, proibiu som alto por aqui. Então, é bom estar atento a isso, se você vier. Mas aqui na frente, bem no comecinho, ai, quase caí aqui embaixo, tem uma parte mais funda aqui. Mas ali na Ilha Japonês, logo que a gente chega, tem um barco que tem churrasco pra você comprar, pra você consumir. Também tem prato feito se você quiser, acho que eles trazem de lá do outro lado. Tem cooler, tem cadeira, tem barraca, então tem tudo aqui pra você não precisar trazer as coisas. Esse lugar aqui é muito fotogênico. Toda vez que eu venho, eu tiro várias fotos. E aí, às vezes, eu posto, todo mundo fica: nossa, onde é que é isso? Ninguém imagina que é Cabo Frio. Tem um lugar tão lindo, com uma água dessa cor, tão azul. Just children, children, we're just children. Play with me, I'll play with you. I just want us to be true. Tell me that you love me too. But just give me a clue. Com o barco, fazendo uns drinks. A gente veio com o barquinho ali e atravessou até aqui. Mas a água fica na cintura, dá pra vir de boa, não.
Quem quiser trazer cadeira, ó, aqui tem cadeira, barraca. Hoje eles não estão cobrando pra gente usar, basta só consumir. Olha, aqui tem um barco, fazem churrasquinho, fazem almoço também, pra servir quem tiver aqui na ilha de japonês. Pra ele japonês. É bem pertinho. A Praia das Conchas também é muito bonita. Que é o caminho de volta até o estacionamento.